tinha religião. Meu pai, minha família não tinha religião declarada. Não insinuou os filhos a acreditar em nada. A minha mediunidade manifestou-se através de uma entidade que se diz Preto Velho. Ele se chama, ele quis ser, se identificar como Pai Guiné da Angola, é um nome. São termos africanos de origem afro. Essa entidade veio manifestar-se através de mim, o que se chama de transmediúnico. Eu via entidades indígenas, via entidades africanas, eu tinha problemas, visões que eu não compreendia. A certa altura dos acontecimentos que eu morava na Rua do Costa, 75, hoje deve ser um edifício. Eu desconhecia tudo isso, mas com a chegada dessa entidade, aqueles fenômenos, aquelas entidades, aqueles, como se diz vulgarmente por aí, espíritos que eu via, desapareceram e eu voltei a ter paz e tranquilidade. Então essa entidade iniciou uma série de manifestações espirituais atendendo a pessoas e deixando instruções para mim. Ele proibiu que fosse a qualquer tipo de centro, tenda, terreiro. Naquela época eu não compreendia nada, não entendia. E ele daria todas as instruções necessárias para a tarefa que eu havia sido designado pelo astral. Dissera ele naquela ocasião que eu teria, em certa altura da minha vida, de escrever. Eu tinha, naquela ocasião, meus 16 anos, hoje tenho 58. Irmãos médios, vamos proceder ao reajustamento vibratório da nossa irmã Lina. Prepara. Louvado seja nosso Senhor. Deus faça então uma cobertura inicial. Força, feio. Calme.
caboclo Jurema. Com isso, eu aprofundei mistérios, conhecimentos muito interessantes a respeito dos sinais riscados da Umbanda, que nós chamamos assim de Lei de Pemba, que tem uma correlação estreita com a escrita pré-histórica do Brasil, composta de 75 sinais, tem uma correlação profunda, porque a Lei de Pemba que nós chamamos tem correlações com forças, com fluidos e com entidades espirituais, sinais, signos, e as letras modernas não têm. Nós sabemos, os estudiosos sabem, que o atual metro musical, o atual escalão musical, é o chamado intemperado, ele é incompleto. Então até o mistério dos mantras foi perdido, porque existe um outro escalão musical autêntico, descoberto pelo Centivi de Alveiro. Iniciei a minha luta na Umbanda, que já tem mais de 40 anos, com a assistência espiritual e enfrentando naturalmente o impacto da modificação das ideias, do esclarecimento. Agora, convém frisar que eu iniciei na parte mediúnica da Umbanda, preto velho, feia dizer que era Umbanda, sem ter mestre nenhum humano. Eu não frequentei tenda nem terreiro de ninguém. Eu fui, como se diz por aí numa linguagem interna nossa, feio por mim mesmo. Todas as instruções, tudo que eu sei, a minha própria escola, veio através de mim, através dos meus mentores espirituais. Prezados irmãos, estamos na mata, no sítio vibratório da Umbanda, para reajustamento de forças e energias mediúnicas. Esse rito de hoje, você já sabe, é um cruzamento na Lei de Pêndulo. E os médios vão receber sinais especiais, oração cabalística e um toque no chakra coronal e no frontal, para se projetar essa parte física na parte astral, do corpo astral, que é a sede da mediunidade. Então, nós vamos dar início ao nosso trabalho de hoje, pedindo a Tupã, que acabou, estamos na mata, que dê, através da falange de todos os caboclos, a força, a fé e a luz, a proteção, a segurança a todos os médios que aqui estão, da cabana do Pai Guiné, hoje, nesse dia, na direção, na minha direção, Mata e Silva. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Na sua mata, ainda deixamos a minha vida. Essa entidade não tem as vestimentas com que os nossos atuais índios se apresentam. Nossos atuais índios são ramificações degeneradas de um tronco. Nós tivemos, muito antes da era pré-cabralina, uma cultura indígena avançada. Haja vista a língua, a chamada língua boa, o Nhengatu, ou seja, posteriormente o Tupi-Guarani. Então, me foi determinado escrever sobre Umbanda. Daí é que eu comecei a tomar contatos com o chamado movimento dos terreiros. Comecei a ver coisas, a observar, verificar que havia uma tremenda confusão nesse setor. Porquanto, se eu, que
que não entendia de nada e tinha sido escolhido para veículo mediúnico. E uma entidade que eu friso bem, se diz preto velho, se diz, dentro do seu objetivo de humildade, de simplicidade, ele quer ser um preto velho. E ele se diz, se identifica como pai Guiné de Angola. Ele não é exatamente isso que ele diz, essa roupagem dele. É para uma questão de comunicação com a massa. Eu verifiquei que estava tudo muito por fora daquilo que ele ensinava. Tapuruçá é um sítio vibratório de alto poder magnético. Aqui estamos cercados de matas, montanhas, oxigênio puro. E aqui, Cruzeiro do Sul, que fica para ali, tem fases da lua que ele brilha intensamente. É um sítio sagrado da Tapuruçá que eu escolhi para determinadas práticas ou rituais especiais de Umbanda. Quer dizer, Cruzeiro do Sul é um signo sagrado, cosmogônico do Brasil. Brasil dito, pátria do mundo, pátria do Evangelho, coração do mundo. Me sinto bem aqui em Itacuruçá. Estou descrevendo tudo que você vai fazer. E depois daí eu apareço lá. Essa é a mais pequena do meu terreiro, a babá mais pequena das pirambeiras. Mas ninguém vai te conhecer conforme você vai botar o cabelo. Então eu boto uma máscara. Não, você não vai usar o cabelo como está assim. Você tem um cabelo comprido, você vai botar o cabelo assim. Vai aparecer pouca coisa. Quando você fizer assim, o cabelo cai assim. Não vai aparecer. É camuflada. Meu camuflado. Eu te mostro uma coisa, que eu não vejo como eu camuflei a própria luinha. Aí, mas é que você tem filho pra isso, deixar. Aí você faz o seu filho. Ele diz, o povo tá parado, não me olhando, vai se fazer. Balance, né? Então você vai fazer. Você vai fazer o seu filme. É junto com ele. Meu pai, por que vocês estão me filmando? Bom, estou me filmando essa turma cineasta que se propõe a fazer um filme sobre um bando, um documentário autêntico. E então me acharam capacitado para isso, me escolheram. E vieram aqui, falaram comigo e tomaram alguns contatos iniciais. E eu me comprometi a preparar um roteiro, uma coisa autêntica mesmo, dizer que é a nossa banda, que é o Candomblé de Caboclo, que é o culto afro-puro, que são as chamadas macumbas. Então essa turma está firme nesse propósito. Você não acha isso interessante? Todo mundo vai ganhar. Estou apenas aqui atendendo a sua pergunta, dando um ligeiro esclarecimento do porquê do meu métier dentro da Umbanda atual. Estava em tempo de aparecer um documentário autêntico sobre a realidade da Umbanda, sobre tudo que se passa nos chamados contratos brasileiros. A questão foi natural e espontânea, é como que as minhas aquisições do passado no terreno filosófico e espiritualista tivessem
a época certa de brotar. E isso iniciou-se com visões quando eu tinha 9 anos de idade, depois aos 16 anos, com a manifestação mediúnica, digamos assim, dessa entidade que nós, que eu chamo carinhosamente, de Preto Velho, e que ele quer se chamar de Pai Guiné da Angola. Quer dizer, eu não tive escola em terreiro nenhum. Eu sou por mim mesmo e orientado pelo astral até o dia de hoje. Os ensinamentos que eles deram, que eu fixei em obras. Então passei a aprofundar o assunto e a esclarecer de acordo com as instruções do astral. Sem que com isso eu queira ressaltar qualquer laivo de vaidade. Isso não tenho mais. Na altura da minha vida, do meu grau, do meu conhecimento, não existe mais vaidade, nem objetivos de glória, nem de ostentação. A minha literatura, é claro, provocou tremendos impactos inicialmente. E ultimamente ela, de certa forma, venceu. Criou escola a uma vanguarda intelectualizada, que é essa literatura que corre todo o Brasil e até no estrangeiro. Por exemplo, eu tenho um livrinho, Banda e o Poder da Mediunidade, que está esquecido, que ele foi intensamente solicitado pelos seminários teológicos da América do Norte. Não sei porquê, mas esse livrinho foi muito para lá. Banda e o Poder da Mediunidade. Tenho conhecimento de professor inglês, vou citar o nome aqui porque não estou autorizado, que dava aula sobre folclore da Brasil, sobre banda. Uma outra obra que eu tenho, Banda de Todos Nós, na Universidade de Oxford. Então, em 55, eu comecei a escrever sobre um banda, assistido naturalmente pela orientação dessa entidade e de outra entidade que posteriormente eu tomei contato com ela, que é o Caboclo Velho Paé. É uma entidade da primitiva cultura Tupi, Nambá, Tupi Guarani, na época pré-cabralina. Thank you.